Fala, folgados, aqui é o Falcão, mais um Vamos Jogar Dark Souls Remastered. No episódio passado nós chegamos aqui nesse lugar escuro, aliás, fomos empurrados, né, para as profundezas desse lugar sombrio e escuro, cheio de coisas esqueléticas. Encontramos até aquela mulher, né, caída ali atrás, matamos os seus cavaleiros porque eles tinham mudado de lado, né, eles foram para o lado do mal, eles trocaram a humanidade por loucura. Algo do tipo. Então hoje nós iremos continuar a nossa aventura, prosseguindo com a nossa aventura. O meu controle ainda tá meio esquisito, tá, folgados? Eu lembro que eu tinha parado o episódio justamente porque meu controle não tá funcionando aqui. O LB, que é justamente o botão que a gente aperta pra iluminar o caminho, não tá funcionando direito. Na verdade, aí é o botão do escudo também, né? Ele não tá funcionando muito bem não, folgados. Então, enfim, vamos ver o que que dá. Tô tendo que apertar ali bem forte. Já estou avistando algumas coisas ali na frente. Coisas esqueléticas. Ah, não. Caramba, a gente precisa achar... Sabe o que, folgados? Aqui não dá pra enxergar nada. Tá, então a gente vai ter que ser com a caveira mesmo. A gente tá precisando de uma fogueira. Beleza, a gente mata com uma. Cacilda, calma, cara. Calma, que isso? Que braveza é essa? Seu monte de esqueletos. Parece, eles estão grudados por alguma cola preta, meio viscosa. Esquisito, né? Vamos prosseguir, vamos prosseguir. Esses negocinhos azuis aqui, eles não ajudam em absolutamente nada. Temos uma escada. Beleza. Menos mal. Vamos subir. Vamos subir. Eu não faço a mínima ideia de onde a gente tá indo, folgados. Caminho? Menos mal, né? Só faltava não ser nem nada ali, né? Calma. Alguém tá tirando flechas em mim. Agora quem e aonde é outro esquema. Ah, ali em cima. Mas espera lá, vamos ver o que nós temos aqui embaixo primeiro. Calma, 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 calma. Eu estou vendo uma fogueira lá embaixo, folgados. Eu estou vendo uma fogueira. Cadê aquele cara? Ah, seu palhaço. E aí? E aí, cara? Você me empurrou, você lembra disso? Você lembra que você me empurrou, cara? Hein, ô seu lixo? Caiu. Caiu lá embaixo. Caiu e morreu? Ué? Será que caiu e morreu, folgados? Enfim, foi esse filho da mãe que empurrou a gente daqui. Mas que malditão, né? Olha, temos uma escada. Eu não faço a mínima ideia de onde nós temos que ir. Vamos subir aqui e ver quem que tá atirando flecha na gente. Que agora a gente consegue enxergar um pouquinho, pelo menos. Será que esse cara tá atrás da gente? Não, né? Vamos esperar atirar a flecha. Atira essa flecha logo. Beleza. Temos aqui uma escadaria, parece-me, né? Nós temos alguma coisa pra cá. E quem que tá atirando? Olha. Tem um esqueleto ali, eu acho. Com olhos brilhantes, quase que eu caio no buraco. Larari, filha da mãe. Ah, não, tem mais? Tem mais? É sério? Ah, que legal, né? Delicioso este lugar, folgados. Vamos descer assim mesmo. Uou. Calma lá, tem muita gente aqui. Caramba, e é esqueletão ainda. Tem um, dois, três. Tô vendo vários. Será que a gente tem que descer aqui, folgados? Não. Ai, ai, ai. Será que a gente desce? Será que não desce? Tem dois itens. Tem dois itens. Deixa eu apagar aqui pra ver. Ah, que legal. Não dá pra ver absolutamente nada. Enfim. Toma. Vamos matar os três de uma vez já? Beleza. Sai daí, sai daí. Me acertou. Sai, sai. Poção, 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 que eu tô enxergando nada. Poção. Dá um giro, dá um giro. O que é isso daqui? Alma. Eu vim aqui por causa de almas preciosas. Ai, ai, seu filho da mãe. Sai daí, sai daí. Gira, gira, gira. Gira, gira. Sobe na escada, sobe na escada. Sobe, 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 sobe. Ah, é sério que ele me matou, cara? Caramba, folgados. É treta o lugar aqui, hein? Talvez se eu não tivesse ficado correndo toda hora, talvez enfrentado eles, eu acho que eu não teria morrido, né? Olha só que beleza. Não precisei nem recarregar. Agora a gente tem que voltar tudo de novo. E aí, tranquilo? Vambora, né? Bom, voltamos aqui. Cara, eu tenho que apertar muito forte. Eu tô vendo você aí, cara. E aí? Chega mais. Toma. Você aguenta pancada, hein? Cacilda. tô tendo que apertar muito forte o meu controle. Isso tá atrapalhando demais. Mas enfim, vambora. Olha só o esqueleto girando aqui, né? Tem mais alguma coisa pra cá? Agora a gente pode explorar bem, né? Porque da primeira vez que nós viemos aqui... Poxa vida, tava terrível. Uou! Será que aquele cara vai estar aqui? Opa, tô vendo mais uns olhinhos. E tô vendo também flechas. Oi! Calma, aqui não tem como ir. Tem como descer aqui também. Tem um negócio ali. Tem um caixão ali, mas enfim. Toma, filha da mãe. Deita aquela história. Tá, olha só. Esse caixão a gente escorrega nele. Eu não faço a mínima ideia. Eu acho melhor não, melhor não. Eu preciso só achar... Eu acho que a gente vai ter que escorregar lá mesmo assim, né? Não tem outro lugar pra ir, foi. É por lá mesmo. Beleza. Aqui tá muito íngreme. Isso aqui não tá legal. Uou! Oi! Olá! Deita! Tem mais um aqui. Cacilda. Ainda bem que eu aguento pancada, né? Então vem. Vem que eu tô vendo você, cara. Tô te enxergando. Toma! Agora vai mais uma. Mas causou bastante dano em mim, hein? E o duro é que vocês podem perceber que essas caveiras, elas voltam, né? Elas voltam. Então, infelizmente, a gente vai ter que lutar com todas aquelas outras caveiras de novo. Mais uma descida aqui. Será que aquele cara tá aqui agora? Ah, e aí, meu amigão? Beleza? Olha só. Calma. Errei. Não, poção, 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 poção. 2 poções. Meu amigo, você tá me enchendo a paciência. Toma. Mais uma. Vamos ver até quando você aguenta, cara. Seu porcaria. O que foi que você fez? Você me empurrou, seu palhaço. Machado meia-lua. Interessante. Me fez usar bastante poção também, hein? Cadê a minha caveira? Caveira? Aqui. Cacilda. Bom, matamos um infeliz, né? Nós temos que voltar aqui, então... Ah, essas ossadas aqui atrapalham. Ah, dá pra quebrar. Beleza. Vamos ver se eu acho aquele lugar agora de novo. Foi por aqui que a gente subiu, né? Foi por aqui mesmo. A gente vai descer aqui agora. E tem aquela galera de novo. Tá, tem esses 3. Eu queria que viessem todos eles. Facas. Ah, eu consigo acertar em alguém? Opa, calma, calma. Joga a faquinha. Acertou, acertou mais um. Tá, tem 4 ali embaixo agora. Vamos ver se eu consigo acertar em alguém lá longe, não. Bom, a gente consegue matar os 4 de uma vez só aqui, eu acho, talvez. Não sei. Sinceramente, eu não sei, folgados. Ah, vamos arriscar, vamos arriscar. Acerta! Meu Deus! Perdemos 26.000 almas, que era o que eu tinha se a gente morrer pela primeira vez. Ah, chegamos aqui novamente, folgados. Vamos ver se a gente consegue dessa vez, né? Meu Deus, como que a gente vai fazer pra lutar com esse povo aqui agora? Eu precisava pegar eles de costas. Mas é o seguinte... Vamos usar uma estratégia aqui. Eu duro que eu não consigo enxergar nada, cara. É muito ruim isso. Como eu odeio esse lugar. Sinceramente. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Mais uma. Ai, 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 ai. É impossível. Impossível. Não tem como. Sem o escudo aqui não tem como. Ah, vamos ser um pouquinho mais inteligentes, soldados. Vamos ver se a gente consegue achar uma fogueira. Daí a gente volta aqui pra tentar matar aqueles esqueletos, tá? Eu acho que é mais negócio a gente fazer isso, tá? E se eu não me engano, a gente viu aí alguma fogueira lá embaixo. Não foi? Eu estou ouvindo coisas esquisitas demais. Como eu odeio esse lugar. Como eu odeio... Oi? Eu vou chegar chegando. Toma! Foi, não deu nem tempo. Cacilda! Não basta aqueles esqueletões gigantescos, né? Agora tem um tipo de cachorro esqueleto? Você tá de sacanagem com a gente. E que lugar é esse aqui? Aonde que nós estamos indo, folgados? Caramba. Uou! Quase! Quase que levamos uma flechada. E tem mais, gente. Cadê aquela fogueira? Onde que a gente viu essa fogueira lá atrás? Meu Deus. Como assim, cara? Folgados aqui tá... Tá pegando a treta aqui, tá? Meu Deus, vambora, vambora. Vamos montar aqui, ó, do lado dessa... Do lado aqui da luz. É, agora sim eu consegui enxergar você um pouquinho, cara. Consegui bloquear suas coisas. Seu porcaria. Errei. Eu vou morrer, né? Vou morrer. Cacilda. Toma. Meu Deus, folgados. Que lugar horrível. Olha, eu tô achando que eu odeio esse lugar mais que Blighttown. Eu tô começando a achar, folgados. Eu não lembrava que esse lugar aqui era tão ruim. Tem como a gente descer por aqui? Eu vi uma fogueira em algum lugar. Ali, a fogueira ali, ó. Tá aqui, caramba. Ah, fela da mãe. Achamos uma fogueira. Eu tô quase chorando, folgados. Eu tô quase chorando. Que felicidade. Ah, a gente precisa de mais uma. Meu Deus. Eu acredito que a gente achou uma fogueira. Remover estado vazio, que vai ser por pouco tempo, né? Porque a gente vai morrer logo em seguida, mas enfim. Vamos aqui agora. Ah, vamos acender essa fogueira. Ah, não acredito nisso. Folgado. Nunca fiquei tão feliz na minha vida que achar uma fogueira aqui. Sinceramente, tem mais alguma coisa pra cá? Ai... Cacilda. E a gente veio aqui só pra isso mesmo, olha só que beleza. Bom, nós temos então a fogueira, agora já renasceu todos aqueles esqueletões, né? Esse que é o grande problema. E aqueles esqueletos também, cachorro, é um negócio esquisito. Agora eu acho que dá pra gente tentar enfrentar esse povo aqui várias vezes, né? Sem ter que andar muito. É por aqui mesmo, vamos lá. Olha só essa galera. Isso aqui não vai dar bom. Mas enfim. Vamos lá, vamos lá. Eu vou tentar matar esses dois aqui de cara já. Foi. Ai, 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 ai. Sobe, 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 sobe. Sobe daí, caramba. Ei, sobe a escada. Cacilda, o que ele fez? Ele me chutou, me derrubou? Não entendi agora. Calma lá, estratégia. Estratégia. Tá, mais uma poção. Beleza. Tem quantos aqui? Tem dois. Agora a gente tem que cair bem de levinho pra ficar de frente com eles. Foi. Não morreu ainda, cara. Filha da mãe, sobe, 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 sobe. Que isso? Olha isso, Fuga. Nosso personagem escorrega na alçada. Você tá de... Não acredito, eu nem sabia que isso era possível. Tá. E aí? Tem dois lá na frente. Matamos a maioria. Tá. Agora eu acho que eu não preciso do escudo, né? Vamos ver se eu consigo chamar um por vez. Porque dois é complicado. Ô, lanterna. Eu tenho que apertar, meu. Que terrível. E o controle não é velho, não, folgados. Já tá dando problema aqui no LB, ó. Que cacilda. Se vocês sabem como consertar isso aqui, coloca nos comentários. Eu acho que vou ter que abrir ele, né? Yeah, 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 yeah. Me acertou, cara. É assim que funciona, é? Não é não, cara. Toma. Seu lixo. Tô irado agora. Errei? Como assim eu errei? Vem cá, cara. Vem cá. Ô, Foul, tem como você acertar, cara? Isso, o cara tá, vai ganhar de você no chute, hein? Que humilhação é essa, cara? Poçãozinha. Cadê eu tô? Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo, tá vindo. Olha o bicho vindo, velho. Olha o bicho vindo. Foi-se. Caramba. Esses esqueletos são duráveis. São malditos e felas da mãe. Tem um cara abraçando algo aqui. O que você tá? Grande braseiro divino. Eu vim pra isso. Eu não vou deixar nenhuma arma minha divina. Eu podia ter esquivado, ter deixado esse lugar pra lá, né? Que tristeza. Tinha outro item aqui. Tinha quase certeza. Tinha alguma coisa brilhante por aqui. Não. Nada mais. Sério? E o botão continua falhando, cara. Puxa vida, funciona. Eu vou ter que trocar, vou ter que comprar alguma coisa no Mercado Livre, alguma peça de reposição pra trocar isso daqui. Tá terrível. Tá terrível. Já limpei, já abri pra limpar e nada. Nada mesmo. Tem alguma coisa pra lá? Vamos ver. Opa, eu estou ouvindo passos gigantescos de esqueletos. Isso não tá legal. Aqui não tem nada. Eu achei que tivesse alguma coisa, ó. Estamos dando a volta nessa cripta e nada de interessante. Beleza. Só escuridão, né? Opa, alguma parede secreta. Não. Então tá. Vamos subir e ir embora. Olha, você vai tropeçar no esqueleto. Quer ver ele cair? Caramba, nem sabia que isso era possível, mas tudo bem. Lembrando que aqui tem vários arqueiros. A gente vai agora descansar na bela fogueira, né? Que é por aqui. Sai. Vamos descansar na fogueira, porque agora nós temos uma... Olha só que coisinha mais linda ali embaixo, que eu vou até pular. Olha só que beleza. Ah, que alívio. Que alívio. Vambora. Caramba. Vambora agora. Sobe na escada. Larari, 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 larará, larari. Por onde que era mesmo? Era por aqui agora, né? Beleza, nós vamos ter a porta acinzentada logo em seguida. Ah, vai ter um cachorrinho aqui primeiro, né? Pra variar. E aí, cachorrinho, chega mais que você já me viu, né? Eu sei que você já me viu, chega aqui. Cacilda, de onde você surgiu, filha da mãe? Sai daí, pô, sai daí. Caçarola! Não morreu ainda? Tá, é melhor a gente ir com a... né? É melhor a gente ir com a nossa vela aqui. Porque isso aqui é uma vela, né? Isso aqui não é uma... Não é uma lanterna. Isso aqui é uma vela. Literalmente. Vamos com a nossa vela, então, que ilumina um palmo, né? De onde a gente tá. Porque é melhor do que ir com o escudo. Porque o escudo a gente vai apanhar. Porque essa luzinha azul aqui não serve de nada. Não serve de nádegas mesmo. A gente só vai enxergar o cachorro quando for tarde demais. Aqui, ó. E aí? Opa, mas que é isso, cara? Ele dá uma de louco. Uou! Caraca, isso perfurou meu estômago. Pegou na minha bacia, aliás. Tem coisas girando por aqui, beleza. Tem alguma coisa aqui? Não. Tem morte, tem queda. Quem que é esse cretino que tá jogando essas flechas em mim? Só tô vendo os olhinhos. Você, eu acho que eu consigo alcançar, cara. Atira de novo, vai. Isso. Ah, olha só o seu tamanho. Filha da mãe. Eu estou ouvindo coisas. Olha lá. Estou ouvindo... de cachorros esqueléticos. Pega aqui esse trem. Pega. Alma de guerreiro corajoso. Caramba. Ô, lanterna. Meu... Tô querendo tacar esse negócio no chão agora, hein? Tô com vontade de tacar o controle no chão, folgados. Sinceramente, tô ficando irritado. Eu vou ter que comprar alguma coisa pra trocar. É o botãozinho. Na verdade, não é o próprio LB, o plástico do RB. Na verdade, é o botãozinho de dentro que tá com problema. Eu preciso trocar. E pelo que eu entendi, isso é um problema comum, tá? Se vocês têm uma forma melhor de corrigir isso, sem ter que, né, desmontar e soldar alguma coisa... Coloca nos comentários, porque eu não faço a mínima ideia. Podemos escorregar por aqui ou podemos vir até aqui, que era onde a gente tava. Beleza, são dois caminhos. Estou com 8 frascos. Vamos com muita calma nessa hora. Tem restos aqui do cachorro que a gente matou. Vamos pra esquerda. Sempre pra esquerda, né? Apesar da esquerda aqui me parecer um pouco pior do que a direita, nós vamos continuar aqui na esquerda. Tem queda. Ah, tô vendo ali o olhinho já, né? Os olhinhos brilhantes do maledetto. Eu tô achando que aqui é o caminho correto. Aqui é o caminho correto. Vamos pra direita só pra ver o que acontece lá. O que nós temos? Outro caminho. Alguém vai pular na minha cabeça aqui? Ah, temos um item. Olha só. Um item que parece ser bom. Obviamente que não, né? Deve ser alguma alma de guerreiro. Escudo de efígie. Um escudo. Que interessante. Não que eu vá usar, mas... Enfim, pegamos um item. Interessante. Ah, carolambas. Quase que eu falo uma besteira de raiva, né? Quase que eu falo uma besteira de raiva, folgados. Carambolas, é isso que eu queria dizer. Carambolas, não era uma besteira não, folgados. Não era carambolas mesmo, tá? Carambolas. Ah, tem um esqueletão e um cachorrinho. Aliás, um esqueletão e um cachorrão. Quem vem primeiro? Hein? Qual dos dois? Os dois juntos? Não, os dois juntos não, por favor, vai. Vamos escolher um então, vamos escolher o esqueletão. Vamos escolher o esqueletão, aqui ó, esqueletão. É... toma. Eu não acertei nele? Então chama o cachorrinho mesmo. Acertei. Caramba, não acertei. Meu Deus, que mira horrível. Ah, agora vai. Vem cá, seu porcaria. Isso. Iha! Mais uma. Deita que lá vem história. Deixa ele girar aí, né? O seu corpo esquelético que fica girando após a morte. Negócio bizarro. Agora a gente consegue matar você. E aí? O que você tá escondendo aí atrás, cara? Olha só, ele tá com a mão pra trás. Tá esquisito, hein, cara? Tá esquisito, hein? Tá esquisito, mas vai tomar. Mais uma. Já era. Muito bom. Vamos ver o que nós temos aqui. Cara, a gente tá descendo, descendo, descendo e descendo, né? Meu Deus, que lugar é esse, cara? Tem mais pra cá, tem mais pra cá. Tem descida pra tudo quanto é lado. Tem um item ali também, ó. Como que eu pego aquele item agora? Tem alguma subida por aqui? Algum lugar secreto? Não. Opa. Tem como a gente subir por aqui, quem sabe? Não. Não tem. Vamos ver... Então tem duas descidas. Tem essa daqui. Vamos ver o que tem aqui primeiro, vai. Oh! Não acredito! Temos mais uma fogueira. Folgados. Mas essa eu não fiquei tão feliz igual a outra. A outra eu fiquei mais feliz, tá? Caramba. Me senti muito aliviado na outra. A gente vai acender essa daqui também. Vamos acender todas as fogueiras. Pá, acenda! Acenda-te! Bom, agora renasceu aqueles esqueletos, mas não tem problema, a gente mata de novo. Cadê o frasco de Estus? Cadê essa galera? Aí, voltou, né, meu amigão? Então mais uma pra você, só pra você morrer. Agora falta o seu colega ali, né, o seu dono. Era o dono e o seu cachorro. E aí, amigão, beleza? Toma, mais uminha, né, mais uminha. Só que eu errei. Só que eu errei. Isso não é nada bom. Então vem, seu esqueletão. Ah, foi. Beleza, ainda bem que eu resolvi ir por aqui primeiro, né? Agora a gente tem que descer. Vamos lá, vamos continuar descendo. Vamos ver o que nós temos por aqui. Eu só estou ouvindo bafarejar de esqueletos, cachorros. Temos um item aqui. Beleza. Pega o item. Folgados, eu tô achando que vou terminar o vídeo por aqui. Tá muito tenso esse episódio e essa semana eu tô bem ocupado mesmo, então eu peço perdão pra vocês aí pelo vídeo curto, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então. Se você gostou, comenta no gostei, compartilha pra dar uma força pro canal. Se você não é inscrito, se inscreva pra ver os próximos vídeos que vem por aí. Se você não tem o sininho ativado, por favor, ative o sininho, que daí você vai receber um novo vídeo por e-mail. Você nunca mais vai perder um vídeo do Foul, tá? Então é isso, espero que vocês estejam dando uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do que você está assistindo. E até a próxima. Falou, folgados! Larari!